Poxa vida, praticamente nasci com a guitarra no colo, né? Tinha meu irmão mais velho tocava, aí ficava os instrumentos largados em casa, um violão, guitarra. Tipo, de 5 anos de idade, assim, eu já achava que estava tocando bastante, já. Como? O meu primeiro instrumento foi um violão. Um violão que eu ganhei de uma freguesa do restaurante que meu pai tinha no Paraíso. Eu tinha 15 anos, chamada Subúrbio, que era uma época que a gente tinha referências das coisas mais antigas, né, que vinha de Beatles, Jimi Hendrix, Led Zeppelin, que é aquela escola mais virtuosa assim, de guitarras e tal, e encontrando com o punk rock, que era totalmente ao contrário disso, que era
Era mais uma base pesada, menos solos, né? E o Subúrbio era bem essa mistura, né? Que foi a minha primeira banda, que foi o embrião do Ira, né? Que logo na sequência, assim, isso eu tô falando de 1977. Pequeno Cidadão? Fazer um Pequeno Cidadão? Ó, aqui tem um Pequeno Cidadão aqui. Que é o Daniel, que é meu filho. Fazer um rock and roll, acho. Essa música canta o Joaquim, que é meu filho de 10 anos. Era noite escura, caminhava com a lua. Não sei aonde foi, mas sei que o som era do Sapo-Boi. O Sapo-Boi. Eu não sei aonde foi, mas sei que o som era do Sapo-Boi. E o prefeito aqui da capital pegava o sapo-boi e espalhava pela marginal. A marginal. E a dengue não passa de um mês, pois o mosquito é o prato da vez. O sapo-boi. O sapo-boi. Eu não sei aonde foi, mas sei que o som era do sapo. Pra tocar essa música, eu convidei uma amiga minha que está lançando um trabalho agora, novo. Ela é uma menina incrível que, além de linda, tem uma voz muito bonita. Bárbara Eugênia. Procuro me desarmar. Ando em busca de paz. Respondo à vontade do céu. Sentimentos não preciso de provas. União para você, oh sim. Não fale nada. A verdade vem no seu beijo. Você nas minhas mãos, eu juro que não tenho medo. Tem alguns hinos, né? Acho que costumava chamar de hinos. Eram músicas que os fãs cantavam com muito fervor, assim. Eu acho que tem uma música Núcleo Base, que é uma música que fala do tempo do exército, uma música que foi importante. Envelheço na Cidade, que tem um refrão muito popular, foi muito forte. Flores em Você, que é uma música que era um das músicas românticas da banda, que a música, o Ira, apesar de ter esse nome, tinha muitas músicas que falavam de amor, né? Dias de Luta. A gente teve um disco que praticamente todas as músicas tocaram muito, que foi o Vivendo e Não Aprendendo, que tem todas essas músicas que eu falei, né? De todo meu passado, quase mais recordações. Quero viver meu presente. E lembrar tudo depois. Nessa vida passageira, eu sou eu, você é você. Isso é o que mais me agrada. Isso é o que me faz dizer que vejo flores em você. Eu não me lembro muito bem, mas foi em 79 que eu conheci o Subterrâneo Paulistano. Achava que o mundo acabava na esquina da minha rua, lá na Vila Mariana. E essa música é pra relembrar. Que eu estava lá. Música é pra relembrar. Que eu estava lá.
música pra relembrar. Que eu estava lá.
preciso andar.